sintoma de que a gente de fato está numa época de decadência, tá? Decadência no sentido que a gente está vivendo, a gente está no olho do furacão de uma transição de maneira de se organizar politicamente. É muito engraçado. A gente começa a verificar o que acontecia na época da decadência do Império Romano e nas coisas que a gente vê, a gente fala: caramba, tudo ao nosso redor tem sinais de uma época de decadência, né? Se a gente entender por que é que a bandeira é um símbolo político absolutamente mais importante da época moderna, tá? Na época moderna você tem a organização internacional com os estados nacionais. Então, assim, naturalmente, a cada país ele é representado por uma série de símbolos, e esses símbolos têm a ver com sua formação histórica. É o Brasil, esse verde e amarelo, muita gente acha que é floresta, ouro e tal, e na verdade foi a reunião, né, dos Bragança com os Habsburgos, o triângulo também, toda a simbólica da bandeira, ela nos remete à formação histórica do Brasil. Então, quando você vai lá e pisoteia a bandeira, como fez a cantora ali, na verdade ela só está demonstrando que ela é uma total ignorante e que ela não entende nem que existe uma formação histórica por trás da possibilidade da existência dela. Então, é como se ela estivesse pisoteando a pele dela própria, porque é justamente no seio dos estados nacionais, que a gente tem toda uma concepção de segurança, de economia, de organização, que torna possível a vida dos vários seres humanos espalhados pelo globo, cada um desde um território. Então, assim, do século, sei lá, 13 para cá, a gente se organizou dessa forma, entendeu? Isso é realidade. Isso não tem a ver com meu candidato, seu candidato. Isso é uma maneira como a modernidade se organizou, tá? Então, é de uma ignorância total. Contudo, a gente percebe que ela não é só tola, ela é uma idiota útil, né? Por quê? Por que que o nacionalismo e o patriotismo, e eu não estou falando nacionalismo do ponto de vista que muita gente vê como pejorativo, do ai, porque virou termo pejorativo nacionalismo, é simplesmente a preocupação com a segurança, a proteção e a prosperidade de pessoas dentro de um território específico, não é crime nenhum, é como os estados se organizam. Mas o patriotismo, ele tem sido sistematicamente atacado pelas duas vertentes da esquerda que estão aí tendo cada vez mais poder ao longo do século XX. O comunismo, porque ele é internacionalista, então, para o comunismo, interessa vender o bonito do cosmopolitismo, que é legal, somos todos cidadãos do mundo, etc. Para o comunismo, interessa, porque ele é internacionalista, tá? Interessa ter um poder central e estado satélite. E, por outro lado, pelo globalismo, mais ainda. Porque para o globalismo, então, vender que é bobagem essa coisa de você se apegar ao seu país e que somos todos cidadãos do mundo é algo interessante para você fazer com que as pessoas tenham desprezo pelo seu país e já não se incomodem tanto em ter algum vínculo com a estrutura política. E aí as pessoas já não mandam em si. E, de fato, a gente tem aí a mais facilidade para transição de modelo, né? Sendo o globalismo o modelo que está mais próximo de vencer.